Boa noite, amigos. Sejam bem-vindos, os que estão no nosso auditório de forma presencial e também aqueles irmãos que nos recebem todos os domingos nos seus lares. Hoje queremos, de forma bem especial, abraçar aqueles que nesse momento exercem a missão da paternidade, aqui na Terra e do outro lado da vida também. Um dia que nós paramos para lembrar dos nossos pais. E para estender uma mensagem a cada um, nós vamos buscar no benfeitor Emmanuel, através da psicografia amorosa de Chico Xavier, um retrato falando sobre José da Galileia, em homenagem então a cada pai. Lá em Mateus diz o seguinte: E projetando ele isto, eis que em sonho lhe apareceu um anjo do céu, dizendo: José, filho de Davi, não temas receber a Maria. E aí o benfeitor Emmanuel segue. Em geral, quando nos referimos aos vultos masculinos que se movimentaram na tela gloriosa da missão de Jesus, atendemos para a precariedade dos seus companheiros, fixando quase sempre somente os derradeiros quadros da sua passagem no mundo. É preciso, porém, observar que, a par dos beneficiários ingratos, de ouvintes indiferentes, de perseguidores cruéis e de discípulos vacilantes, houve um homem que atendeu em tempo integral a Jesus, hipotecando-lhe o coração sem mácula e a consciência pura. José da Galileia foi um homem tão profundamente espiritual que seu vulto sublime escapa às análises limitadas de quem não pode prescindir do material humano para um serviço de definições. Já pensaste no cristianismo sem ele? Quando se fala excessivamente em falência das criaturas, recordemos que houve um tempo em que Maria e o Cristo foram confiadas pelas forças divinas a um homem. Entretanto, embora honrado pela solicitação de um anjo, nunca se vangloriou da dádiva tão alta. Não obstante, contemplas a sedução que Jesus exercia sobre os doutores, nunca abandonou a sua carpintaria. O mundo não tem outras notícias de suas atividades, senão aquelas de atender às ordenações humanas, cumprindo o inédito de César e as que Nolo mostra no templo e no lar, entre a adoração e o trabalho. Se em qualquer situação de evidência, deu a Jesus tudo quanto podia dar. A ele deve o cristianismo a porta da primeira hora, mas José passou no mundo dentro do divino silêncio de Deus. Que esse exemplo, então, de paternidade silenciosa que José nos deu, possa orientar a caminhada daqueles que, como dissemos no início, nesse momento, exercem a missão da paternidade aqui na Terra. E nesse dia especial hoje, então, vamos refletir sobre os benefícios do passe. E quem vai nos conduzir os corações e o pensamento nessa reflexão é a nossa querida irmã Beatriz Prediger Garay. A Beatriz é trabalhadora da nossa casa, do movimento espírita da região. Ela dirige a área de atendimento espiritual no Centro Espírita e também é multiplicadora da nossa federativa nesta área. Bem-vinda, Beatriz, que nós tenhamos então contigo bons momentos de reflexão. Boa noite a todos. Boa noite a cada um que está aqui presente, como disse a nossa irmã Carmi, e também a todos que estão nos assistindo pela internet. Nós tivemos um bom período em que ficamos com as nossas portas fechadas em função da pandemia. Quando nós conseguimos retornar, quando reabrimos as nossas portas,
ao final do ano passado, nós não retornamos com todas as atividades presenciais. Estamos fazendo isso de modo seguro e tranquilo. Então, nós retornamos com o passe espiritual, aquele após a palestra. E o nosso passe individual, que tantos irmãos também sentem falta, nós vamos agora retornar a partir do dia 21 de agosto, sempre após as palestras, no domingo, nas segundas-feiras e nas quartas-feiras. A exemplo de como fazíamos antes, nós não vamos distribuir as fichas. Os irmãos que, após o passe espiritual, ainda desejarem receber o passe individual, podem sentar-se nos bancos aqui da frente, que serão chamados conforme as cadeiras disponíveis que teremos na sala do passe. E em função ainda das dificuldades e das necessidades sentidas com a pandemia, nós sugerimos a todos o uso de máscaras, já que a sala é uma sala menor, é uma sala pequena, vamos estar num número maior de pessoas. Essa sugestão é tanto para os aplicadores de passe como para aqueles que irão receber o passe. E nós também sugerimos, daí, pela sustentabilidade do planeta, que cada um traga de casa a sua água, aqueles, obviamente, que assim o desejarem. Porque tínhamos nós o hábito, antes, de entregar um copinho com um pouco de água fluidificada para cada um dos irmãos. Porque a água também serve como recurso terapêutico para o corpo e para a alma. Mas, para não distribuir, não aumentarmos a poluição do planeta, nós sugerimos, então, que aqueles que assim desejarem, tragam de casa uma garrafinha. Ela pode ficar tampada, não tem problema nenhum, não existe nenhum ritual para isso, podemos colocar ao nosso lado, quando sentarmos lá, que ela será fluidificada. Mas importa lembrar também que cada um de nós pode fluidificar a sua água em casa. Ela pode ser feita no momento em que realizamos o Evangelho no lar, por exemplo, ou colocamos a nossa vasilha de água e fizemos uma prece sincera, verdadeira, solicitando concurso, auxílio e a fluidificação pelos bons espíritos e por Jesus. E nós temos, então, o nosso passe, e que trazemos aqui uma fala de Emmanuel, nos trazida por Chico Xavier, e que consta no livro Caminho, Verdade e Vida. Atualmente, no cristianismo redivivo, temos novamente o movimento socorrista do plano invisível através da imposição das mãos. Os passes, como transfusões de forças físicas, em que preciosas energias espirituais fluem dos mensageiros do Cristo para os doadores e beneficiários, representam a continuidade do esforço do Mestre para atenuar os sofrimentos do mundo. Atualmente e novamente, porque o passe não é uma criação da doutrina espírita, não foi inventada ou criada pelo Espiritismo. Sempre foi utilizada desde a antiguidade e temos registros disso no Antigo Testamento. E representam a continuidade do esforço do Mestre, porque ele sempre está conosco. Basta que elevemos o nosso pensamento a Deus. Jesus usava
Jesus costumava fazer as suas curas, levar as suas bênçãos e o seu lenitivo a cada um dos irmãos sofredores através da imposição das mãos. E isso era conhecido por todos, a tal ponto, e trazemos aqui um exemplo, em que Jairo, um dos grandes da sinagoga, chegou até Jesus quando a sua filha estava quase desfalecida, dizendo a ele: minha filha está moribunda, rogo-te que venhas e lhe imponhas as mãos para que sare e viva. Encontramos lá em Marcos, capítulo 5, versículo 23, trazendo assim e deixando registrado no Evangelho o hábito, a exemplificação e a vivência de Jesus sobre o que é o passe, que é simplesmente a imposição de mãos, usada e ensinada por Jesus, como se vê nos Evangelhos. E se formos fazer uma pesquisa nos Evangelhos e no Antigo Testamento, vamos encontrar inúmeros e inúmeros exemplos de Jesus, do nosso modelo e guia. O passe é, então, trazido até nós por André Luiz, por Chico Xavier, uma transfusão de energias, alterando o campo celular. É o equilibrante ideal da mente, apoio eficaz de todos os tratamentos. Foi incluído nas práticas do espiritismo como um auxiliar dos recursos terapêuticos. Ele é, então, um meio e não uma finalidade. Ele é um apoio. E, sendo assim, nós devemos lembrar que a medicina terrena jamais pode ser relegada. O passe, então, é uma transfusão das energias feita com intenção e propósito. Quem o faz deliberadamente. E por isso faz de forma lúcida e tranquila. E temos como conceito de passe, que é a transmissão de energias fluídicas de uma pessoa, conhecida como aplicador do passe, para outra pessoa que a recebe, ambos em clima de prece, com a assistência dos espíritos superiores. Fluidos é a matéria invisível, a matéria tornada imponderável e que se torna cada vez mais sutil. E quanto mais rarefeita, mais propriedades e capacidades de irradiação ela possui. Ela se transforma, é uma das formas de energia. E nós temos como modelo de aplicação centrado no centro coronário como supervisor da distribuição das energias para os demais centros de forças. Vocês podem observar na figura que é no centro coronário que recebe o passe. É como um remédio, como nos traz muito bem Raul Teixeira, que tomamos, vai para o estômago e é absorvido e distribuído conforme a necessidade. Assim acontece com o nosso centro coronário e com as energias que nós recebemos através do passe. O trabalhador do passe recebe estas energias renovadas por meio do centro coronário e aplica o passe obedecendo ao mesmo princípio. O aplicador também recebe essas energias através de seu centro coronário,
porque passa pela boa vontade do aplicador, passa pelo desejo de auxiliar de forma sincera e desinteressada. E não importa se o aplicador de passe está à minha frente ou às minhas costas. O que importa é que o passe vai ser transmitido única e exclusivamente pela imposição das mãos. Não há necessidade de tocar, não há necessidade de nenhum outro gesto, pura e simplesmente a imposição de mãos. E nós fizemos questão de registrar e destacar essa questão em função de tudo o que lemos e que vemos nas mídias, nas reportagens, em que tantas e tantas ocasiões essa fronteira é ultrapassada. Então, que saibamos nós, através do que nos ensina a doutrina e o Evangelho de Jesus, que é única e exclusivamente a imposição das mãos. Nós temos o exemplo dos centros de força, com o centro coronário, que supervisiona os outros centros vitais que lhe obedecem ao impulso, que lhe obedecem ao impulso procedente do espírito, distribuindo assim as energias recebidas aos demais centros de força, estas aos plexos nervosos, que transmitem para o nosso organismo. Do ponto de vista técnico, o passe é então a ação dirigida de certos fluidos. Sua aplicação processa-se de perispírito a perispírito. E por estar o perispírito ligado ao corpo físico, célula a célula, exerce sobre ele preponderante influência, do que nos permite compreender um pouco mais o bem-estar físico que nós sentimos após recebermos o passe, a energia salutar que é transmitida a cada um de nós e que podemos carregar conosco, conforme os nossos pensamentos e ação. E também nos mostra mais uma vez que não há necessidade de haver toque ou algum outro gesto. Em relação aos tipos de passe, Allan Kardec nos afirma na Gênese, no item 33 de Curas, capítulo 14, e que os irmãos podem acessar para aprofundar o conteúdo, se assim o desejarem, que a ação magnética pode produzir-se de três maneiras. Primeiro, pelo próprio fluido do magnetizador, que é o magnetismo humano, e que nós temos e conhecemos e ouvimos falar de tantos e tantas pessoas que possuem uma energia mais forte, sentimos com maior facilidade uma capacidade de cura, mas nós precisamos lembrar sempre que nunca estamos sós. Sempre teremos o amparo da espiritualidade. E temos, então, o segundo tipo, que é o passe espiritual, que é pelo fluido dos espíritos atuando diretamente e sem intermediário sobre um encarnado, que é o passe que é utilizado após a palestra. E nós vamos lembrar que esse passe espiritual, cada um de nós que está aqui na palestra recebe a mesma quantidade e a mesma qualidade das energias transmitidas pelos bons espíritos. Vamos lembrar também que assim que nós adentramos as portas do centro espírita, nós já estamos recebendo o auxílio. Por isso que normalmente chegamos às vezes meio desanimados e saímos daqui nos sentindo bem melhor.
como o terceiro tipo de passe, o passe misto, que é pelos fluidos que os espíritos derramam sobre o aplicador de passe, que serve de veículo para a transmissão de energias refazedoras. É aquele passe que utilizamos no passe individual. É o magnetismo espiritual, magnetismo dos espíritos aliado ao magnetismo humano, que é transmitido através do centro coronário para os assistidos, para os atendidos. Isso nos leva a uma questão: tem rituais? José Herculano Pires, no livro Obsessão, o Passe e a Doutrinação, nos alerta que o passe dispensa rituais e regras criadas pelos homens. E não encontramos amparo doutrinário para muitas das práticas em nosso movimento espírita. Não há, então, necessidade de nós descruzarmos as pernas, de nós colocarmos as palmas para cima, de nós, ou de qualquer outro movimento, ou de qualquer outro vestimento, de qualquer outro hábito. Única e exclusivamente o pensamento elevado a Deus. Nós vamos nos sentar de uma forma tranquila, acomodada, recolhemos as pernas, né, para permitir, possibilitar a aproximação do irmão que vai nos transmitir o passe. E as luzes, a exemplo de como fizemos aqui após a palestra, elas são diminuídas única e exclusivamente com a intenção de facilitar a concentração. Mas não é um ritual. Cada um de nós tem uma forma própria de se concentrar. Então, utilizemos esta forma. Importa é o pensamento elevado a Deus para nos tornar receptivos às boas energias que vamos receber. Porque após o passe, algumas pessoas se sentem curadas, outras apenas melhoram, enquanto outras ainda permanecem completamente impermeáveis aos recursos do passe. E nós encontramos relatos disso, né? Ouvimos diversas vezes, relatos positivos e relatos de indiferença ao passe. Porque, como disse antes, importa a nossa fé no que nós vamos receber, a confiança no irmão que está ali na nossa frente e aos bons espíritos. Atitude de respeito, de recolhimento, manter os bons pensamentos. Isso vai nos tornar receptivos. Vamos sentir um ânimo, uma boa vontade. Nós vamos nos sentir melhor, mais fortalecidos e vamos levar essa impressão, essa boa sensação, esses bons sentimentos conosco. E eles vão permanecer conosco mais tempo ou menos tempo, dependendo das nossas atitudes, das nossas ações e pensamentos ao sairmos do centro espírita. Mas nós também temos aquelas atitudes de ironia, de descrença, de falta de fé e de confiança naquilo que nós vamos encontrar. Vibrações antifraternas, aqueles sentimentos de ódio, de vingança, de orgulho, que tanto nos anima ainda. As preocupações de ordem terrena, tanto financeiras como de relacionamento, que nos fazem não conseguir tirar o foco disso, vão nos tornar refratários.
nós não vamos conseguir absorver as boas energias transmitidas a nós e vamos sair daqui como chegamos. Então, importa é nós limparmos a nossa mente e mantermos os pensamentos elevados. Por isso, nós orientamos sempre que assistam antes às palestras, porque elas já nos predispõem, já vão nos harmonizando. As palestras também devem servir para que nós reflitamos, através do conhecimento dos ensinamentos de Jesus e da doutrina espírita, para que nós reflitamos sobre onde estamos colocando os nossos pensamentos, as nossas preocupações e como estão as nossas atitudes no dia a dia, na relação com os demais. Então, a palestra nos auxilia na harmonização, nós vamos nos sentar aqui na frente e, enquanto aguardamos a nossa vez, nós vamos nos manter em silêncio e em prece, com os pensamentos elevados, com fé e confiança. Porque quem recebe o passe sem o recolhimento, sem o respeito na receptividade, não conseguiremos fixar esses recursos imponderáveis que funcionam em nosso favor. Porque o escárnio e a dureza de coração podem ser comparados a espessas camadas de gelo sobre o templo da alma. E o conhecimento do Evangelho de Jesus, trazido até nós pela doutrina espírita, seja nas palestras, nas leituras, nos grupos de estudo, devem servir para que essas camadas de gelo vão derretendo aos poucos. Vai exigir de nós disciplina. Aquele que vai receber o passe deve pautar-se na atitude da mulher hemorroíça, que foi curada, porque pela sua ardente fé aspirou, atraiu, assimilou os fluidos amorosos de Jesus. Por isso, o mestre disse, tua fé te salvou. E quando ele nos diz, ou disse em tantas vezes também nos evangelhos, vai e não peques mais, ele quer dizer para que cada um de nós reflita para mudar de atitude. Que o passe vai nos auxiliar. São exercícios que nós vamos fazer diariamente para a mudança de atitude e essas boas energias que vamos receber vão nos auxiliar. Porque ele pacifica as nossas emoções e os nossos sentimentos, proporciona harmonia, bem-estar mental, paz interior e equilíbrio emocional e orgânico. Auxilia no tratamento de inúmeras doenças, aliviando dores físicas e espirituais, porque sabemos nós que muitas doenças nossas têm origem na alma dolorida. E para nos auxiliar, ela fortalece o nosso espírito para que nós consigamos enfrentar as nossas dificuldades e as nossas necessidades com bom ânimo, com energias renovadas, refazendo o caminho se for necessário. O passe, então, ele é auxiliador, mas ele não é solucionador de nossos problemas, pois cada um de nós defronta-se com as situações que fazemos jus, segundo a lei de causa e efeito, segundo as nossas ações e reações. E muitas vezes pensamos nós que essas ações e reações, ou essa lei de causa e efeito, nos é cobrada de outras encarnações. A maioria dela, meus irmãos, são desta própria encarnação. Então, se nós quisermos que seja diferente o nosso dia a dia, nós também precisamos mudar o que fizemos.
Então, é perfeitamente válido que busquemos o recurso valioso do passe, mas é indispensável que realizemos a tarefa de autoiluminação. O passe vai permitir uma renovação emocional, que a gente dê aquela volta por cima para dar aquela respirada, aquela acalmada e aquela respirada, para tomar a nossa vida em nossas mãos, não passando para outros a responsabilidade que cada um de nós temos. Se pretendes, pois, guardar as vantagens do passe, que em substância é ato sublime de fraternidade cristã, purifica o sentimento e o raciocínio, o coração e o cérebro. A atitude de mudança vai ser sempre uma escolha nossa, através da nossa fé, através da nossa disciplina, num esforço contínuo, diário, que vai nos levar a uma melhora geral e que vai permitir que essas boas energias fiquem, permaneçam conosco mais tempo. Mas independente de nós termos o recurso do passe ou não, não vamos esquecer jamais, meus irmãos, que nós temos sempre o recurso maior, que é o nosso Mestre, que é Jesus, que nos ampara e que nos chama, que nos diz: vinde a mim, todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Não nos esqueçamos de buscar o auxílio e os ensinamentos em Jesus. Mas, independente de hoje trazermos aqui um pouco do passe, nós queremos também, e não poderíamos deixar de o fazer, render uma homenagem a todos os pais. Quero agradecer especialmente a meu amado pai, ao pai dos meus filhos, ao pai que meus filhos se tornaram, e a cada pai aqui presente, e a cada pai que nos assiste também, trazendo um fragmento de uma mensagem do Momento Espírita, veiculado no dia 12 de agosto, sexta-feira, com o título de Ser Pai. Existem homens que almejam missões surpreendentes. Existem outros que sonham com conquistas extraordinárias. Existem os que planejam ter sobre si os olhos do mundo. No entanto, a missão mais surpreendente, a conquista mais extraordinária, é a da paternidade responsável. E o olhar mais importante é de um pequeno que espera ao final do dia na porta de casa e sorri e corre e grita ao te descobrir o vulto alto e forte. Oi, papai, que bom que você chegou. Então, a todos os pais que aceitaram esse convite de Jesus, da paternidade amorosa e responsável, parabéns. E eu agradeço, então, a atenção de todos vocês. Passemos agora para a nossa prece final, convidando a todos aqueles que assim o desejarem, cerrem os seus olhos e que elevem o pensamento a Deus, agradecendo a oportunidade da vida que nos foi trazida pelos nossos pais, a oportunidade do aprendizado e agradecendo os ensinamentos do Mestre Maior, Jesus,
que sempre está conosco, e rogando a Deus para que cada pai que sinta dificuldade em colocar o pão na mesa do seu filho, para que cada pai que ainda sente a dificuldade no relacionamento e na conversa, que Deus o ampare, o abençoe e derrame sobre cada um deles as suas melhores energias e as suas energias mais amorosas. Abençoa, Senhor, a cada um de nós, a semana que teremos, e nós possamos sempre, a cada momento e em cada atitude e pensamento, refletir o que o Pai Maior nos ensina sobre isso. Que assim seja.